Life is simple, life is good when you're living like you should. Hey, hey, sometimes it's struggle, strife, father's sons, brother's wives, but we're making our way. Yes, we'll stay right here on Alaska's last frontier. Bom dia, galera! Começando mais um dia aqui no camping. Se você está chegando agora no canal, nós somos uma família que viajamos um bom tempo pelo Brasil e agora estamos montando um camping para receber os viajantes. Beleza? Então seja bem-vindo ao canal da Família Piluá. Já se inscreva aí. Onde eu tô indo? Com essa sacola, essas coisas. Pela, acho que, oitava vez, acho que hoje, eu vou fazer o cavalete do poço. Isso mesmo. Já, olha, várias vezes vim para fazer, ou não dá tempo, ou falta peça. Hoje vai dar certo. Hoje a gente vai conseguir fazer. Se você não assistiu os vídeos passados aí, estamos em reta final. Então assistiu alguns vídeos aí para você saber. Ai, cheguei aqui no poço. Este é o poço. Aqui é o nosso poço artesiano. Eu quero fazer um cavalete. A ideia é o seguinte. Eu fazer um cavaletinho aqui, né? Cavalete aqui é o cano que sai ali, desce aqui e daqui vai para a caixa d'água. Só que eu tenho que deixar um sistema para descer água para cá também, que é essa mangueira onde está hoje aqui, que a gente usa para irrigação, e eu vou usar para encher aquela caixa d'água futuramente. Eu vou erguer mais ela para mandar água para a pia da cozinha, né? Então nós temos que colocar um registro. Vamos ver se eu consigo fazer. Nunca fiz isso. Mas sempre tem que ter a primeira vez. Então vocês vão acompanhar junto comigo. Se eu fizer errado, pelo menos eu tentei, né? Com muitas coisas que eu tentei e fiz errado, consertei depois. Então errar é humano. O importante é a gente tentar. Se a gente não tentar, a gente nunca vai saber se a gente vai saber fazer ou se vai dar certo. Então isso é uma experiência que eu sempre tive. Ah, será que vai dar certo eu comprar uma Kombi? Para mim viajar, será que a Kombi vai quebrar? Será que eu vou gostar? Será que minha esposa vai gostar? Se você não tentar, você não der o primeiro passo, você não vai saber. Ah, hoje eu tenho uma Kombi, mas tá pequena para mim, para meus filhos. Eu queria trocar numa van. Será que é bom? Será que eu vou ser aceito no meio de outras pessoas? Se aceita, você vai. Porque viajante não tem veículo, eu sempre falei isso. Não é o veículo que fala o viajante, sim o espírito aventureiro que ele tem. Se você não tentar, você nunca vai saber. Ah, eu quero comprar uma Kombi e eu mesmo montar, mas será que vai dar certo? Gente, tiro será, né? Eu acho que a gente tem que tentar. Mesma coisa nós, quando eu comprei a Kombi, ah, mas será que vai ser legal? Ah, se eu fizer o canal, será que o pessoal vai gostar? Eu fiz, gostou, deu certo. Comprei a Kombi, saí da Kombi, ah, vou trocar aquele motorhome. Nossa, mas será que é uma ideia boa? Né, tô investindo um dinheiro aí e um veículo maior. Será que vou me adaptar? Me adaptei. Ah, vou montar um camping sem dinheiro. Vou montar um camping, vou mesmo construir. Será que vai dar certo? Tá aí, ó, o resultado. Vocês viram nos vídeos. Então, na vida é isso. A gente tem que tentar. Muitas pessoas pensam que as outras pessoas vão achar, né? Ah, mas fulano de tal, será que não sei o que, né? Gente. Vai pela sua cabeça, vai pelo seu espírito de vontade, né? Se você tem desejo de fazer isso, faz. Se não der certo, pelo menos você foi e tentou. Tem muitas pessoas que falam assim, ah, mas você vai fazer isso, não vai dar certo, que não sei o que, você é louco. Você vai e faz, e volta e ensina para ela como que foi feito, para ela um dia fazer também, criar coragem. Beleza? Hoje eu acordei inspirado. Então vamos fazer esse cavalete aqui, trouxe algumas peças, vamos ver se as peças vai dar, né? Sometimes it's blood, sweat and tears on Alaska's last frontier. But life is simple, life is good when you're living like you should. Hey, hey, sometimes it's struggle, strife, father's sons, brother's wives. But we're making our way, and yes, we'll stay right here on Alaska's last frontier.
capitalist land. And mom and papa taught us you need to understand. Oh, the meek don't endure, nor the weak of the heart. This land will make you strong or break you apart. It's the green and blue and the clean and white. The winds and wild wolves sing to us at night. But it's not the gold nor the oil. Aí galera, ó, acho que a engenharia tá dando certo, ó. E tá tudo na minha cabeça, não tem nada no papel. Agora aqui, ó. Agora aqui vai esse registro aqui, né? E daqui eu vou mandar água lá pra outra caixa, lá pra baixo. E aqui vai sair um outro cano que vai lá pra caixa d'água. Aí o registro dessa caixa d'água, na verdade não precisa de registro, né? Vai ter uma boia eletrônica, uma boia elétrica que ela vai acionar sozinho o motor da bomba aqui, pra mandar água automaticamente pra lá. E naquela ali eu vou colocar uma boia normal, aquela boia residencial. Então a hora que essa aqui ligar, que aquela lá estiver vazia, que é como a de cima vai usar mais água, então ela automaticamente ela também já começa a encher. Beleza? Então vamos continuar aqui na engenharia do gordinho. Acho que vai dar certo. Se começar a vazar também. Here on the last frontier. Sometimes it's blood, sweat, and tears on Alaska's last frontier. But life is simple, life is good when you're living like you should. Hey, hey, sometimes it's struggle, strife, father, sons, brothers, wives. But we're making our way. Yes, we'll stay right here on Alaska's last frontier. After years in the cold and the dark, aí galera, conseguimos eu e a Mi. Ah, fica aí, ó. Fica aí. A Mi falou assim: ai, será que não vai conseguir? Será que não vai dar? Eu só falei pra ela: segura as cordas, mulher, e puxa. Segura as cordas e puxa. Aí a caixa d'água está no suporte. Eu acho que esse aqui vai aguentar. Eu acho que esse aqui não coisa não, não desaba não, não vai matar ninguém, como disseram nos comentários. Não enverga. Não enverga. Ah. Mais uma vez, o porquê eu tô colocando a caixa d'água aqui em cima, longe lá do poço artesiano. Já falaram, ai Rodrigo, por que você colocou tão longe? Agora explica de novo. Agora eu vou explicar de novo. Por quê? Daqui eu mando água pra essa parte aqui. Eu queria colocar lá, né? Que daí eu já vou mandar mais pra lá ainda. Mas daqui eu mando água para essa parte aqui, onde vai ser estacionamento de motorhome também. E também, além de eu mandar água lá pro banheiro, eu mando água para toda essa parte inteira aqui, ó. Então aqui eu posso colocar a torneira de fora a fora aqui, que vai resolver o problema, entendeu? Por isso que a caixa d'água está aqui. Mas apesar que agora está 50 metros só da bomba, não está mais 100 metros. Ficou no meio do caminho. E sim, mais ou menos uns 60 metros do banheiro, 70 metros do banheiro. O banheiro é aquele amarelinho lá, ó. Beleza? Agora acho que vou fazer, colocar o cano daqui já, pra descer aqui e pra ligar a mangueira depois lá. Trabalhar hoje aqui. É galera, essa caixa d'água tá uma novela, hein? Faltou o cano agora. Tô com as pecinhas aqui, ó. Tava tudo pra ligar ela já. Eu tinha um cano aqui, mas o pedreiro acabou usando pra uma outra coisa. E eu acabei ficando sem o cano. Então o que eu quero fazer? Sair um cano daqui, ó. Né? Descer aqui certinho. Aí aqui eu vou colocar um T. Com uma torneira aqui também já. Né? Precisar jogar água pra cá já pra ligar a mangueira. E lá embaixo vou colocar um registro. Se tem algum problema lá, eu fecho o registro. A água da caixa d'água já não desce mais. Então, por que que eu vou colocar um registro lá embaixo? Porque se eu colocar um registro aqui, se eu fecho aqui pra dar manutenção lá, vai entrar ar no sistema. E entrando ar no sistema, depois até sair esse ar aí, dá problema no chuveiro, dá problema nas torneiras, nas coisas. Então eu vou colocar um registro lá, já no pé do cano lá. Se caso entrar ar, vai entrar menos ar, entendeu?
Isso aqui vai ficar para a próxima semana. Agora a gente vai encher a caixa d'água um pouco, pelo menos até aqui assim, ó, para caso de vento, o vento bater, não voar com ela. Beleza? E depois a gente vem terminar isso aqui. Ai, meu Deus, vamos lá. Eu e a Mi. Mi! Seu meio de locomoção! Aí, galera, ó. O cavalete ficou pronto. A princípio aqui tá pronto o cavalete. Então daqui eu mando água pra lá, pra outra caixa. Daqui eu mando água pra cima, pra caixa d'água de cima. Coloquei um registro aqui. Aí depois aqui eu vou acertar o chão. Vou concretar, né? Depois que enterra essas mangueiras tudo certinho, vou concretar o chão. E fazer um cercadinho bem feito aqui pra ninguém ter problema, ninguém trombar aqui, né? E a caixa d'água lá em cima também tá enchendo. Vou mostrar pra vocês lá. Ela tá enchendo também. Infelizmente eu não vou conseguir fazer a parte que desce lá para o banheiro, por causa dos canos, que faltou os canos. Senão praticamente ia ficar tudo pronto já. Ia ficar faltando só ligar a boia elétrica só. A Dudinha. Você tá indo, Dudinha? Eu vou estudar. Estudar? Ah. Aí eu vou encher um pouco d'água dela. Pelo menos para não se tiver perigo de bater vento, né? Não posso encher muito, que eu tenho que fazer outro encanamento. E... aí se eu for encher, depois tem que esvaziar de novo. Aí é isso aí, ó. Tá enchendo. Ó. Ó o barulho, ó. Tá enchendo. Vamos ver se tá vazando água aqui. Não. Vou dar uma apertada melhor aqui. É isso aí. Graças a Deus deu certo agora fora da caixa d'água. Quer ver se aqui cai. Sempre houve uma mulher. Porque eu não sei se elas entendem ou se é praga que elas jogam. Uma coisa ou outra. Não, não é, galera. Eu falei assim pra ele. Ele tava roscando aqui, né, ó. E eu não tinha passado firlon, e... essa peça aqui é velha. É velha. Eu não entendo muito. Tô aprendendo de tudo agora. Eu falei pra ele, passa firlon, né, antes de rosquear. Aí ele não passou e ficou pingando. Aí ele é, vou ter que passar firlon. Então, ou elas entendem ou é praga que elas jogam. Ai, pra gente ter que fazer de novo as coisas. Teve que passar firlon. E se molhar tudo ainda. Viu? É assim mesmo que funciona, galera. Então esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Eu e a Mi colocou a caixa d'água aqui, ó. Meu, ah, fica aí, ó. Ainda falta colocar a tampa ainda. Tô ficando craque, gente. Tamo. Ah, tem que estar, né? Se não é nós, vai ser quem? É nós, nós mesmo. É nós, nós mesmo. Estamos aprendendo de tudo aqui. E é isso aí. Bora lá. Continuar. Agora vai colocar a tampa. Agora é, pai, falta a tampa. Então, por a tampa. Então vamos lá. Vocês acompanham tudo filmar, aí. Vai que aparece uma vídeo cacetada. Você caindo. But you get old after years in the cold and the dark. But youth will lead with truth and a spark. We're the last of a breed of our past pioneers. And if you listen close, their voices you will hear. Sometimes it's blood, sweat, and tears on Alaska's last frontier. But life is simple, life is good when you're living like you should. Hey, hey, sometimes it's struggle, strife, fathers, sons, brothers, wives. But we're making our way.